No vídeo de hoje, eu vou te ensinar e demonstrar várias formas de enviar sinais de redstone verticalmente no Minecraft. Eu sei que muitas vezes você está construindo uma farm ou uma engenhoca de redstone e precisa enviar sinal para cima ou para baixo. Então, qual que é a melhor forma de fazer isso com redstone no Minecraft Bedrock? O meu objetivo nesse vídeo é te mostrar várias formas de fazer isso, falar os prós e o contra de cada uma das formas que eu vou te mostrar aqui. Então já deixa o seu like e se inscreve aqui no canal se você quiser fazer parte da maior comunidade de Minecraft Bedrock do Brasil. E o primeiro método é esse sisteminha aqui, que vai utilizar da gravidade das areias para poder ativar ou desativar a nossa lâmpada lá em cima. Quando a gente ativa essa alavanca aqui, esse pistão vai empurrar a areia para cima, e aqui a gente tem um sisteminha de redstone que faz com que esse pistão ative aqui a mesma coisa que vai fazer com que essa luminária aqui acenda. Então é bem prático, é muito bom porque é muito barato, né? Mas o único problema desse método é que ele só funciona para cima, ele não funciona para baixo. E é bem simples de construir também, tá? Basicamente você vai colocar um bloco aqui, uma alavanca, um pistão aqui em cima e vai colocar 12 areias. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. A partir de aqui você vai pegar um bloco, agora você vai precisar de redstone. Vamos colocar uma tocha aqui, um repetidor aqui, um outro bloco aqui e um bloco, um pistão. E a partir daqui você pode contar a mesma quantidade de areia. Assim que a gente ativar ali, vai ativar aquele outro pistão e assim até o infinito. O nosso segundo método é um clássico. E por mais que ele seja bem mais caro do que o primeiro, pelo menos você pode utilizar ele para poder subir e também descer sinais de redstone. E eu tô falando aqui do pistão com slime, cara, que é um método bem simples, mas muito legal e prático. Só que caro, né? Se você não tiver uma farm de slime aí, pode ficar bem difícil de fazer esse método. Mas ele funciona da seguinte forma. Quando você ativa essa alavanca, vai ativar esse pistão. Esse pistão tem um tanto de bloco de slime em cima e o último bloco é redstone. E aí, como vai empurrar para cima, vai ativar esse pistão que vai empurrar toda essa coluna de slime com redstone e vai ativar essa nossa lâmpada aqui. Então, se eu desativar essa alavanca, vai desativar a nossa lâmpada lá de cima. O legal desse método é que ele é bem rápido. Esse aqui ele é mais rápido para poder ativar, mas mais lento para desativar. Esse aqui não. Esse aqui ele é a mesma velocidade para ativar e para desativar, o que pode deixar ele melhor. E funciona da mesma forma, só que para baixo, né? Ele também é bem simples de construir. Você vai colocar um bloco, uma alavanca, um pistão. E aí aqui você vai colocar 11 blocos de slime. E o 12º vai ser um bloco de redstone. Aqui você vai colocar um bloco, um pistão e assim você vai fazer da mesma forma. Se ativar essa alavanca, vai ativar esse nosso pistão. O nosso próximo método é bem barato, bem interessante, mas também só funciona para subir sinal de redstone. Eu não sei se você sabe, mas toda vez que você coloca um bloco embaixo de um andaime, vai atualizar essa pilha de andaime. E aí a gente vai utilizar um espectador lá em cima para pegar essa atualização e transmitir o sinal de redstone para nossa lâmpada. Então vou ativar ali, vai demorar um pouquinho, mas vai ativar a nossa lâmpada. E se eu desativar ali, ó, vai ativar novamente a nossa lâmpada lá em cima, tá? Então ele é um método bem interessante, bem prático, mas tem um bom delay, né, galera? Porque assim, vocês podem ver ali que ele é mais lento do que os outros métodos que eu mostrei para vocês. Para fazer ele também é muito simples. Você vai colocar um bloco, nesse bloco uma alavanca, um pistão, um bloco normal, e aqui você vai colocar dois andaimes desse lado, vai puxar para dentro e vai subir aí até a altura que você quiser. O bom é que ele é bem barato verticalmente, né? Já que andaime é bem barato, né? Aqui você vai colocar espectador e já a lâmpada, e já vai funcionar ali, ó, 100%, ó. Ativei, maravilha. Desativei,
funcionou. O próximo método da nossa lista, infelizmente, não funciona no Minecraft Bedrock, que é utilizar folha com tronco. Só funciona no Minecraft Java e por isso foi desclassificado aqui desse vídeo. Mas esse método aqui também funciona no Minecraft Bedrock e é um método bem interessante, utilizando as bolhas de água. Ele também só funciona para enviar sinal de redstone para cima, mas é bem legal, ó. Quando a gente empurra ali a areia das almas, vai ativar as borbulhas, vai ativar aquele espectador e por fim vai acender a nossa lâmpada. Quando você tira o bloco de areia das almas, demora muito, então ele é bem lento, mas quando você coloca, ele é mais eficiente. Agora vamos para o método mais convencional, que é utilizando a laje. E basicamente ele é um método muito simples, tá? Você vai pegar aqui a redstone, a laje e a alavanca. Então você vai colocar um bloco, alavanca, e a partir daqui você já vai começar a construir, ó. Pra ficar mais fácil, vai colocar um bloco, aí você coloca outro bloco aqui e sempre vai construindo, ó, com a laje. Então coloca um bloco, laje. Aí eu gosto de construir assim porque fica mais fácil. E é só passar a redstone aqui, ó, que ela vai subir verticalmente. O único ponto ruim é que aquela alavanca só energiza 11 blocos, então quando chega no limite, ó, você vai ter que fazer essa gambiarrinha aqui. Colocar um bloco, uma tocha de redstone, um bloco e vai continuar fazendo o seu desenho que você estava fazendo antes, tá? Esse método, ele é legal porque ele ativa, ela fica acesa e desativa, ela apaga, né? Então não é igual esse método aqui que a lâmpada só pisca, esse aqui também a lâmpada só pisca, os outros dois a lâmpada fica acesa, mas ele não funciona para baixo, tá? Então é muito ruim esse método aí, porque olha só, ele não funciona para baixo, ó. Vou ativar essa alavanca aqui, a redstone não vem para baixo. Agora, por outro lado, a gente tem essa forma aqui, que é idêntica, né, à da laje. A única diferença é que a gente vai utilizar o vidro, tá? Então, esse método aqui funciona para subir e também para descer sinal de redstone, ó. Então, lá, ativei a alavanca, apagou a nossa luz. Ativei aqui, olha lá. Funcionou perfeitamente. Bom, para subir, a gente vai utilizar o mesmo sisteminha que a gente utilizou ali quando a nossa redstone perder força. Vamos, então, colocar em um bloco e uma tocha de redstone. Colocar outro bloco e a gente continua o nosso desenho. A gente vai ter que fazer isso de 13 em 13 blocos. E aqui a mesma coisa, só que ao invés de usar uma tocha, a gente vai utilizar um repetidor, tá? Então, um bom método, mas para mim, um dos métodos mais caros, porque eu acho que tem outra forma melhor de se fazer isso aqui. Esses são os métodos mais simples, mas para mim, um dos métodos mais caros de se transmitir sinal de redstone verticalmente no Minecraft Bedrock. Pasmem, a parede é uma ótima forma de transmitir sinal no Minecraft. Eu até fiz uma outra engenhoca aqui na frente e é para mostrar para vocês o seguinte. Com essa ferramenta aqui, você consegue, ó, fazer o sinal ficar ali permanente utilizando um flip-flop aqui na frente. Então, basicamente é o seguinte. Aqui a gente tem um pistão e uma parede. Isso funciona para cima e para baixo, que é bem legal. E sempre que eu coloco uma parede aqui, vai atualizar todas essas paredes aqui no meio, que vai mandar um sinal para aquele espectador lá embaixo. Quando eu retirar, vai acontecer da mesma forma, tá? E aqui a gente tem um flip-flop básico. Então aqui, ó, quando ele nota aqui, ó, a atualização, vai mandar um sinal de energia para cá. E aqui a gente tem um flip-flop muito básico e muito simples, que é um liberador para cá, outro para cá, outro para cá. Vamos colocar um funil e aqui a gente coloca um comparador mirado numa lâmpada. Vamos colocar qualquer item aqui e aí sempre que eu energizar esse liberador aqui, vai ativar o nosso sistema e quando eu mandar mais um sinal de energia, vai desativar o nosso sistema. Como vocês viram, esse é um método muito simples de fazer. Vou só mostrar essa parte de baixo aqui, que é a parte mais chatinha. Você vai construir assim. Essa parede tem que ser 1, 2, 3 de largura. Aqui você vai colocar um espectador mirado para baixo. E aqui, ó, é onde vai dar energia. Então, quando eu mexer aqui, não vai dar nenhuma energia. Agora, quando eu colocar no meio, ó,
vai mandar sinal ali para o nosso espectador. Um pistão aqui mirado para baixo e uma parede aqui no meio, uma alavanca, e aí ó, maravilha, nossa parede tá funcionando. E eu acho um dos métodos mais baratos e mais fáceis e práticos de se fazer. Então, pra mim, esse método aqui é a melhor forma de você transmitir sinal pra cima ou pra baixo de redstone no Minecraft. O nosso próximo método também é bem convencional e só funciona para poder mandar energia para cima, mas pode salvar a sua vida aí dependendo da sua necessidade. Basicamente aqui a gente tem uma espécie de elevador de tocha, digamos assim. Tem uma tocha embaixo da outra, é muito simples aqui, né? E a última tocha aqui é a que manda. Então se aqui tiver acesa, nossa lâmpada vai ficar acesa. E se a gente, aqui ó, mudar a ordem, vai apagar essa última tocha, nossa lâmpada vai ficar desapagada. É bem simples de fazer, bem prático também, bom para poder subir sinal de energia no Minecraft. E por último, mas não menos importante, nós temos esse método aqui, que é um pouco mais caro, mas ele é bem interessante, por isso que eu resolvi mostrar para vocês. Apertando esse botão aqui, eu vou ativar o sino, que vai ativar todos os espectadores, vai mandar um sinal lá para cima, que vai ligar a nossa lâmpada rapidamente, ó. Boa. E também funciona para baixo, é só você fazer a ordem invertida. Então, apertando esse botão aqui, boa, acendeu a nossa lâmpada lá embaixo. É bem simples de fazer esse modelo, por mais que eu acho ele bem caro. Mas se você tiver feito aquela farm de ferro do Jill, você tem muito ferro para gastar, tem muita madeira para gastar, é uma boa forma de você esbanjar itens aí no seu mapa. Para fazer ela, você vai pegar um bloco, vai colocar aqui um botão na frente, um sino. Em cima desse sino você vai colocar um espectador mirado para cima, um bloco, e agora você vai fazer funil, espectador, um bloco, funil, espectador e um bloco, funil, espectador e um bloco, até onde você quiser. E o seu aqui em cima, ó, você vai colocar um espectador, vai colocar um bloco, e aí você pode colocar a sua lâmpada na frente, ó. Então quando eu apertar esse botão aqui, vai mandar sinal de energia e vai ativar nossa lâmpada lá em cima. E para fazer de baixo para cima é da mesma forma. Vou colocar o sino, só que eu vou colocar todos os espectadores mirados para baixo. Então é isso, pessoal. Agora vocês já sabem quais são as melhores formas de enviar sinal de redstone para cima ou para baixo no Minecraft Bedrock. Não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever para participar da maior comunidade de Minecraft Bedrock desse Brasil. Vídeos de segunda a sábado. E lembre-se, para você ter um Dinotamil, é só com o vídeo do Jill. Um grande abraço e tchau!